Galera, hoje vamos equipar o GTR, tá? Que chegou no novo jogo de carro clássico, tá? Chegou esse carro, foi no sabadão. E eu tô fazendo a otimizaçãozinha dele aqui, já consegui otimizar. Eu tenho que arrumar só um pequeno errozinho, tá dando no GTR, tá? Que ele tá derrapando, moro? Esse é o GTR, vamos equipar ele. O GTRzão tá original. Olha só, em breve vai estar chegando personagem novo nesse jogo. Vai estar chegando esse sistema de trabalho também. E outras melhoriazinhas, moro? Nome do jogo é Elite Clássico Brasil, moro? Você pode baixar o jogo aí, tá se divertindo quase no final de semana, né? Manda pros seus amigos também que gostam de carro antigo. Vai estar fortalecendo nós aí, ó. Olha só o GTRzão bruto aí do Brian, né, pai? Quer dizer, não é o GTR do Brian que não tem as faixas, né? Mas é muito top esse carro, mano. Olha a qualidade dele, olha só. Olha o volante, tá? O personagem novo eu quero colocar justamente para isso aqui, tá? Que você vê que as câmeras ficam muito próximas ao volante do carro, não tem a visão da hora, tá? Isso aí é culpa do personagem, moro? Infelizmente, velho. Vou lançar um personagem novo aí, já foi, ó, só marcha. Vamos entrar aqui na oficina. Vou ver uma cor da hora pra me deixar nesse GTR. Deixar ele topado, ó. Deixa eu ver. Suspensão. Vou deixar no chão, que merece, né? Rebaixar todinho. Roda, vou manter essa original. Tenho que corrigir uma pequena errozinha na roda original do GTR, que você troca, tá? Pintura do carro. GTR verde, pode deixar um verde escuro, né? Verde não, velho. Vermelho também vai ficar bonito, velho. Ele vermelho fica da hora, hein? Tem também ele azul, ó. Pode deixar ele amarelo, né? Amarelo eu já deixei, ó. Eu vou optar pelo vermelho, cara. O GTR vermelho é bonito, né? Ou até mesmo branco, ó. Pretão também, ó. Mas eu acho que se eu deixar ele vermelho, véio, vai ficar diferenciado, né? Diferenciado e vai ficar único, né? GTRzão vermelho, pensou? Você vê na rua passando um monstro desse aqui vermelhão, ó. É, mais o que eu tenho que fazer? Só isso mesmo, velho. Pintou o monstro, vamos aqui salvar isso aí, ó. Vamos testar ele na rua, né? Olha só, equipando o GTRzão, hein? Tava todo feio, velho, não foi no começo do vídeo. Agora o GTR ficou aí perfeito, ó. Ficou bonito, ó. Dá uma atenção como ficou esse carro, galera. Aí, ó. Ficou da hora, hein? E aí, você curtiu esse estilo do GTR ou não? Olha só, o farolzão batendo certo, ó. É o tal do GTR, né? Chama que chama, hein? É o GTRzão aí, ó. É o GTR baiano, né? Olha aí, ó. Olha o carro do baiano, é estranho aí. Esse GTR do baiano aí, ó. Tá top ou não tá? Padrãozinho, né, pai? Padrãozinho, ó. Daquele rolezão top aqui na beira da praia, ó. Olha só, questão da otimização desse mapa, cara, que ele é um mapa muito grande. Tá ligado? E também ficou um pouquinho pesado ele, tá? Eu retirei muita coisa desse mapa, que tinha muita, mas muita, mas muita coisa sem ter necessidade no mapa, tá ligado? Pra deixar esse mapa nesse estilo que ele tá aqui hoje, mano, foi mais um mês, cara, mexendo nesse mapa, vocês têm noção. Dormindo 4 da manhã, 3 da manhã pra arrumar esse mapa, mas o resultado final ficou top, né? Ó, enganchou ali o GTRzão, ó. Vamos acelerar, eu retirei bastante árvore aqui também, ó. Mas ainda não chegou na Play Store pra você essa atualização, tá? Retirei muita árvore que tem aqui ainda, retirei umas coisas também. Abaixei mais um pouquinho a qualidade da textura da areia da praia, tá? Pra ficar mais da hora. Fiz as melhoriazinhas aí pra tentar dar uma otimizada mais no jogo, né? Pra ele ficar mais de boa pra tá rodando no celular de vocês, ó. Ficou top o GTRzão, hein? Mas ele tá gastando, mano. Ele tá gastando muito, velho. Os cavalos que não andam não coisa, né? Opa, cavalo que não anda no coisa. Cavalo que não bebe não anda, né? Olha aí, ó. Tem que dar atenção no freio, hein? Tem que dar atenção no freiozão dele pra ele ficar afiadão, né? Olha o bruto aí, ó. Puxado no freio de mão. É o Braya, do Veloz e Furioso, né? O Veloz e Furioso, ó. Só você vir aqui no posto, você consegue abastecer seu carro normalmente, ó. Abastecer, ó. Tá carregando ali, esperando carregar ali o combustível, né? Esqueça tudo. Ora, abasteça aí, ó. Nem vou encher o tanque todo, né? Sair. Meu tanque já foi. Vídeozão rápido, moro? Deixa o like aí, baixa o jogo também na descrição. Se divirta jogando aí. Em breve tem mais jogo novo também, tá? É só aguardar os próximos capítulos aí. Em breve tem novidade, moro? Falou, valeu! Fui, até os próximos vídeos. Marcha que marcha.